O representante da Associação Canadense de Barragens explicou que em seu país não há uma legislação nacional para a segurança de barragens. Cada província tem exigências específicas e as próprias empresas se encarregam da regulação, elaboram e seguem um guia de boas práticas. Em 2014, houve um acidente com a barragem de Mount Polley. A causa do rompimento foi uma falha na fundação. Ninguém foi preso, mas as barragens do Canadá foram analisadas e as que tinham características semelhantes, reforçadas. Andy Small sugeriu que o Brasil invista mais em monitoramento e colocou a experiência técnica canadense na área à disposição dos brasileiros. As causas do rompimento da barragem da empresa Samarco, em Mariana, ainda não foram esclarecidas. Os participantes brasileiros reclamam que os órgãos fiscalizadores precisam de investimentos e que os engenheiros devem ser mais bem preparados. Para eles, a lei atual é boa e deve apenas ser cumprida. Mas o senador Fernando Bezerra acredita que a legislação pode ser aperfeiçoada. Nós temos que ter multas pesadas, porque quem de fato é responsável pela segurança da barragem é o dono da barragem ou o operador da barragem, como a própria legislação brasileira define. Ocorre que, pela informação do Dr. Carlos Henrique, se fez a opção de não colocar na legislação as penalidades. Na discussão da lei, chegou à conclusão que não haveria necessidade, porque nós temos no Brasil tem a lei de responsabilidade fiscal, lei de crimes ambientais, código civil, uma série de legislações que dariam suporte à necessidade de punição do descumprimento da lei. É evidente que não é por ausência de lei, mas é por ausência de aplicação de lei, e é por ausência efetiva de condições para que o órgão, no caso, o Departamento Nacional de Produção Mineral, possa ter as condições para fazer aquilo que a lei lhe dá como tarefa.